É um prazer falar em uma plateia com esse perfil em particular. Sou um funcionário público da Unicamp, sou um funcionário da Universidade Estadual de Campinas há 21 anos e tenho um privilégio neste momento, um privilégio que me agrada muitíssimo, que é percorrer o Brasil semanalmente. E percorrer o Brasil não apenas em cidades grandes e médias, mas também Ipu, no Ceará. Também Assis Chateaubriand, no Paraná, também Cândido Godói, no Rio Grande do Sul, cidades de 30, 40, 50 mil habitantes, onde, por todo lado, uma grande questão essa, há pessoas interessadas num novo país. Eu acho esse momento muito especial. Eu vou começar lembrando desse contínuo processo de escândalos que nos ataca. Cada dia, ao abrir os jornais, ao assistir um telejornal, ao ouvir a rádio, você sabe que mais alguém foi convidado a conhecer a capital do Paraná. Quando há um excesso de denúncias, excesso não no sentido de que seja inadequado, mas há muitas denúncias, nós tendemos a começar a ficar anestesiados diante do procedimento e perdemos até um pouco da dimensão desse momento. Há pouco tempo, essa pessoa, que eu não direi o nome, chamemos de Voldemort, há pouco tempo, essa pessoa era uma das personagens políticas mais importantes do país. Ao encerrar a votação de afastamento da nossa ex-presidente Dilma, fez uma espécie de oração. Quase todos os canalhas se confessam religiosos. Fez uma espécie de oração, que Deus tenha piedade desse país. Deus teve, e ele está fora. As orações são ouvidas. As orações, às vezes, são ouvidas. A gente tem que ter cuidado quando pede para casar, por exemplo, que às vezes Deus castiga e casa. Devemos ter um pouquinho de cuidado com essas coisas. Mas eu queria chamar a atenção que no campo da política há uma novidade que prepara a nossa fala. Pela primeira vez na história do Brasil, nós temos um milionário branco preso. Isto é notável. Em 516 anos de história do Brasil, e eu sou historiador, apesar de também ter formação em filosofia, é a primeira vez que nós temos um milionário branco preso. Cadeia no Brasil não foi feita nem para milionários, nem para brancos. Isso é uma novidade, é uma excelente novidade. Não entro no mérito da culpa ou não, porque isso é decidido pela justiça. Mas é uma novidade. E essa novidade nos lança também nessa crise tanto político-moral, de legitimidade política, de um país dividido, profundamente dividido, como, aliás, o resto do mundo. Se vocês acham que o Brasil está polarizado, não se esqueçam que a tradicional democracia inglesa votou 51,49% por sair da União Europeia. O Peru elegeu seu presidente com 50,5% e 49,5%. A polarização é a marca desse momento. Há uma parte do Brasil convencida que a ascensão de Michel Temer foi um golpe, e há uma parte convencida que é a salvação do país. E ambos não reconhecem a outra parte, a condição nem de brasileiros, nem de honestos. Nós não estamos dialogando, isso é um problema para o país. Nós estamos discordando, o que é bom, mas não estamos dialogando. Estamos apenas nos insultando. Ao classificar alguém como petralha ou coxinha, imediatamente você tira a capacidade de continuar a conversa. Quem insulta não está mais dialogando. Essa é uma questão importante para nós, porque domina nesse momento, talvez mais do que no passado, o pessimismo. Ainda que eu deva reconhecer que, a partir da abertura das Olimpíadas, a partir das duas Olimpíadas que nós sediamos, em agosto e setembro, diminuiu pelo menos 0,5% o pessimismo, porque nós prevíamos coisas piores. Tínhamos vergonha do que poderia acontecer. E assistimos uma das mais belas, organizadas e bem apresentadas abertura de toda a história
do mundo olímpico desde o seu começo. Sinal de que nosso pessimismo estava exagerado e nós não levamos em conta uma coisa que nós brasileiros somos muito bons, fazer festa. Nós somos muito bons nisso. Quanto pior o ano fiscal, melhor o carnaval. Essa é uma regra brasileira.